28 de outubro, festa de São Simão e São Judas Tadeu. Século I. Não sabemos muito sobre estes dois apóstolos. Contudo, comemorando os apóstolos, a Igreja celebra sempre a vocação e a missão de toda a Igreja, chamada toda ela a ser apostólica. Simão é chamado de Zelote, o que nos leva a crer que, antes de unir-se a Jesus, pertencia ao partido dos Zelotes. Este partido representava uma tendência mais radical entre os nacionalistas judeus, com o objetivo de expulsar os dominadores estrangeiros. Marcos, no seu evangelho, substituiu o qualificativo de zelote pelo de cananeu. O fato de Jesus ter escolhido um zelote para apóstolo demonstra a verdade daquela palavra do Senhor: Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi. Cristo, ao escolher seus apóstolos, quis que o colégio dos doze fosse de certa maneira representativo da situação religiosa e social do povo judeu. Desconhece-se a vida de Simão depois da dispersão dos apóstolos na pregação do Evangelho. Sobre São Judas já temos alguns dados. Ele é chamado Tadeu, ou filho de Tiago, para distingui-lo de Judas Iscariotes, o traidor. De Judas Tadeu, o Evangelho de João nos conservou uma única frase, a última dos apóstolos por ocasião da última ceia. Ele perguntou a Jesus: Senhor, por que te manifestarás a nós e não ao mundo? Jesus respondeu-lhe que o mundo não era digno das revelações divinas, por não lhe ter fé nem amor. Deus se manifesta realmente a quem tem fé e amor. Depois da descida do Espírito Santo, Judas Tadeu teria se dirigido para a Síria, a Mesopotâmia e a Armênia. Deste apóstolo, a Igreja conserva uma carta, talvez dirigida aos judeus cristãos da Palestina. Acontece que o redator da chamada carta de Judas não se identifica com os apóstolos. Vós, caríssimos, lembrai-vos do que foi predito pelos apóstolos de nosso Senhor Jesus Cristo. Eles vos diziam: No final dos tempos haverá zombadores que andarão segundo seus ímpios desejos. Curiosamente, o apóstolo São Judas Tadeu tornou-se no Brasil um dos santos mais venerados pelos fiéis, invocado sobretudo nos casos desesperados ou de urgente necessidade. Os textos da missa são bastante genéricos. Falam da escolha dos apóstolos por Cristo, antífona da entrada. A oração coleta faz memória da pregação dos apóstolos pelos quais Deus nos fez chegar ao conhecimento do Evangelho. A antífona da comunhão recorda que o Pai e o Filho virão fazer sua morada naqueles que amam a Cristo Jesus. São Simão e São Judas, rogai por nós.